Estamos vivendo num tempo muito difícil, onde o escárnio, a injúria, a mentira prevalecem em detrimento da verdade. Como você sabe, a verdade revelada já não vale mais nada. Por isso, se você não tem prazer e satisfação em buscar a verdade, em total ligação com a justiça que vem de Deus pela fé em Jesus Cristo, por favor, não assista esse canal. Aparte dele, pois ele vai te fazer muito mal. Muito obrigado.